Vamos lá, galera. Eita, ô. Oh. Não, não, não. Eu vi um cervo aqui. Eu tô com... Ih, não tô com meu arco, não tô com meu arco. Deixa eu pegar aqui no Messias. Na cabeça. Eu vou ver. Ô, ô, vem cá, cervo. Como assim não pegou na cabeça? Ah, mano, tá de sacanagem que esse tiro não pegou na cabeça, velho. Ah, bicho. Desisto. E aí, Gustavo, tudo bom, velho? Desisto. Cadê o Messias? Messias... Caralho, velho. Chegou. Let's go, boy. O que é que a gente faz agora? A gente explora um pouco o mapa ou vai fazer missão? Decide aí, galera. Vamos lá. Tudo bom, gente? Tudo bom? Vai. Oh, não! Maldito sistema de mira automático, eu matei o cara. Maldito sistema de mira automática. Eu juro pra vocês, eu tentei mirar no lobo. Pra finalizar o lobo. Ah, mano. Eu juro por tudo que é mais sagrado. Eu juro por tudo que é mais sagrado que eu queria finalizar o lobo. Eu acertei o cara, por causa do embote. Eu queria que tivesse a opção de poder fazer uma cova, velho. Porque eu parei a minha corrida pra salvar o cara. É isso mesmo, o que me restou foi salvar o... O que me restou agora... Foi... Roubar o que sobrou do cara. Porra, velho. Não, não tem como isso aqui ser pré-gravado, Gabão. Eu tô falando com você, velho. O vídeo que eu postei jogando Red Dead foi gravado ontem. E falando nisso, deixa eu ver se tá gravando certinho. Tá gravando sim. Velho, eu estou triste, bicho. Honestamente, eu ouvi os gritos de socorro do cara, eu falei, não, vou salvar. Eu vou ajudar, ver o que é que tá acontecendo. Porra. Mas a vida tem dessas, né? A gente não pode controlar tudo desse jeito, não. Coelho, opa, e o. Oh. Abaixa, Arthur. Isso. Muito obrigado, Fernando R2727. Valeu por seguir o canal. Eu tô muito longe. Eu quero levar um cervo pra minha vila. Ok? Eu quero levar um cervo pra minha vila.
E pra isso... Opa. Oh! Não, abaixa, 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 abaixa. Abaixa. Bosta. E me viram. Eu não acho nem o cervo. Que bosta. Só eu tô vendo os caras passando com um cavalo aqui na estrada. I've got things to attend. Don't slow me down. You ever look at a tombstone from the bottom? Eat this. Otário. Mano, o cara mirou pra minha arma. O cara simplesmente puxou a arma pra cima de mim. Eu vou deixar ele me matar onde? Otário. Eita porra! Eita porra! Vem, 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 vem. Cadê? Cadê o pau no cu? Mano, o cara veio do na... A porra do... Do cervo veio com... Do nada, velho! Opa! Ô, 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 ô! Cavalos! Ah, fugiram! Bosta! Ih, ele cagou! Messias cagou duas vezes já. Eu tenho que ficar desperto pra não fazer barulho perto dos animais pra tentar matar. Oh. Aí, ó. Alcis. Não façam nada comigo, por favor, tá? Eita. Eita. Tá merda. Quatro tiros no Mato Alce. Maravilha. Muito obrigado, Batatinha Roqueira. Valeu por seguir o canal. Quatro tiros e o Alce não morreu, sendo que foi dois na cabeça. Maravilha, jogo. Eu preciso tomar um banho, eu sei. Mas na minha vila não dá pra tomar banho? Eu tava querendo voltar pra vila justamente pra fazer isso, pra poder tomar banho e depois fazer a missão. Ou eu tenho que ir lá em Clementine, em Valentine pra poder... Não, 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 não. Vou tentar chegar ali com calma, ó. Vou tentar chegar ali com calma. Mas aquilo são cavalos ou são alces? São alces. Não, são cervos, são cervos. Será que dessa vez vai? Isso! Porra! Consegui, carai! Agora o meu cavalo não vem. Vem, cavalo. Vem, Messias. Cadê tu, Messias? Se é um animal transportado, só dará carne a você. Eu quero levar a carne lá pra minha vila. Isso. Coloca aí no Messias. Isso é, se o Messias aguentar, né? E o Messias vai aguentar sim. Só que eu acho que o Messias tá cansado. Eu tô com medo de cansar muito, Messias. Depois de meia hora, né, Mago? Eu fiz certinho, pô. O meu problema era ver de longe. Eu tinha que ver o bicho de longe pra poder me posicionar. Eu tô passando direto, fio. Quero treta com vocês, não. Calma.
Em homenagem ao Caio, Carlos. Em homenagem ao Caio Macumba, Caio Messias dos Piratas, pô, amigo meu. É porque o Caio adora me dar patada. Me dá coice, assim, toda vez que a gente tá conversando na zoeira. Eu falei, ah, já que é pra dar um nome pra de alguém pro cavalo, eu vou botar Messias. Eu ia botar Caio, mas Caio nem ia ter graça, pô. Messias fica bonitão no cavalo. É uma homenagem ao Caio, meu lindo, maravilhoso. Caio Macumba. Mas eu não acho que eu vou ficar com Messias por muito tempo, não. Ih, aconteceu alguma coisa. Desce, filho. Eita, porra! Eita, porra! Tá, porra! Não, não tem pra PC, não. Hey, easy now. Cavalinho. It's okay. Deixa eu analisar essa raça aqui. Calma. Ou você vai realmente fugir de mim? Isso. Calma, garota. Good girl. Isso. You're doing good, girl. Acalmou? Olha que calmaria, rapaz. Eu só quis acalmar mesmo. Freia, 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 freia. Foda-se. Eu queria só ajudar o cara, mas ele tomou pau do cu isso. E aí, Dalton? De boa? Zaza e Zezé, que bosta. Mano, o nome do meu primeiro cavalo era João. Aí eu tive que vender o João. Aí agora esse é o Messias. Não tem pra PC não, Bibião. É só pra PS4 e Xbox, velho. Bora. Eu quero voltar pra minha vila. Eu quero voltar pra minha vila. É só isso que eu quero. Eu tô muito longe, será? Muito obrigado, Demon Assistant. Valeu por seguir o canal. Ô, Bibiel. Tô chegando, já tô pertinho já. Já estou pertinho. Freia. Agora tem que esperar a porra do trem passar. Ô, Batatinha, eu já passei dessa missão e só uma coisa, cara. Aqui é sem spoilers, tá? É proibido spoilers aqui. Não importa se eu já passei da missão ou não. É uma das regras da live, ok? Vai, retira, isso. Muito obrigado, Gil Mendy, valeu por seguir o canal. Ô, cavalo. É o analógico e... é que sim, moreno. Eu não entendo direito como funciona esse caralho, velho. Eu vou levar aqui no açougueiro.
Muito obrigado, Rodrigo Júnior. Valeu também por seguir o canal. Seja muito bem-vindo, velho. Evening, Arthur. Eu tenho que tomar banho lá no hotel só, então? Evening, beleza. Arthur. Opa. Doar. You know these hides and furs can also be done up into coats and boots and such. Beyond my skills, but there's a trapper that travels around these parts, Canadian feller. Carne maturada de cervo. He can make just about anything. You should drop in on him sometime. Doa, doa, doa. Thanks, Pearson. Doa. Doa. Também isso. Gua, vou vender doar também. Well done, Mr. Morgan. Carne fibrosa. Ah, tem carne de peixe. Many thanks, Mr. Morgan. Muito obrigado, Otávio Mito. Valeu por seguir o canal. A minha última missão foi caçar coelhos. Agora tá de noite, galera. Eu vou dormir. Aqui na minha barraquinha maravilhosa. Dormir isso aqui até de manhã. Aí a gente vai fazer coisas. Eu vou lá em Valentine. Pra tomar banho tem que ser só lá em Valentine, né? Tem que ser lá em Valentine? Porque aí eu vou lá em Valentine, tomo banho e depois eu vou fazer as missões. Vamos lá, Arthur. Vamos lá. Confirma pra mim aí, galera, se o banho é só lá em Valentine. Por favor. Alright, boy. Mapa. Cadê Valentine? Onde é que fica o hotel? Armazém geral, hotel. Eu não acho não, Rodrigues. Acho não, mano. Honestamente, eu acho muito legal isso. Vamos pra Valentine lá no hotel tomar um banhozinho gostoso. Eu sei, batatinha. Disso eu tô ligado, mano. Eu acho que passei do ponto, né? Passei. Mas já vou entrar o caminho aqui, ok. E aí, Estrela, seja muito bem-vindo. Valeu por seguir o canal. Segurar o botão? Ah, beleza, beleza, entendi. E aí puxa o mapa. Só posso tomar banho nas cidades, anotado. Passar logo aqui antes que aconteça qualquer imprevisto. Descansar o cavalo um pouquinho, obviamente. Oi, Lágio! Eita porra! Eita porra, eu fui olhar pro chat. Eu fui olhar pro chat e me ferrei. Eu fui olhar pro chat e me ferrei. Oi, Flash, tudo bom? Oh, oh, volta. Volta. Quebrei a sua cerca aí, meu amigo. Desculpa, mas não vou pagar o conserto não, tá? Careful! Careful! Cuidado, porra!
Ai, Jesus. Calma, Arthur. Daqui a pouco, pô. Deixa eu só tomar um banho. Gostoso. Freia, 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 freia. Freia. Just get out of my way. Hello again. Banho. 25 centavos. Yes. Eu tô muito pobre, velho. Last time I checked. I really don't need any more trouble. I didn't come to make any. I was just protecting a lady. Well, all behind us now, I suppose. Sim. So what is it you need? A bath, perhaps? Por favor. Já tomei o banho? Já foi assim? Ou não, eu tenho que subir aqui pra tomar o banho. Eu acho que eu tenho que subir. Exatamente. Beg your pardon, ma'am. Ah, tá aí embaixo. Ela é embaixo. Ok. Excuse me. Ah, tá no quartinho do lado do cara. Anotado. Fake love, fake love. Mano, eu fico imaginando como é que era tomar... Ai... Eu tenho que fazer tudo, os comandos aqui pra limpar, é? Caralho, eu tenho que me limpar, mano? Aceitar banho luxuoso. Eu não tenho dinheiro não, moça, desculpa. É que eu não tenho dinheiro, moça. Desculpa, tá bom? Saí do banho, beleza. E aí, macaco? De boa, mano? Beleza, já estou de banho tomado. Eu ouvi alguém gemendo. Ah, deixa eu me despedir aqui, pô. Ah, eu só queria dar tipo um tchau. Eu vou tentar vender algumas coisas aqui porque eu tô sem dinheiro. Sim, esse jogo tá muito maravilhoso, macaco. Lojista, eu quero vender. O que é que você quer comprar? Miúdos, sortidos, salgados, milho doce enlatado, charuto... Oh, não. A cenoura eu não vou vender porque eu preciso pros cavalos, ok. Ingredientes. Por que que eu comprei café? Por que que eu comprei café dele? Moleque, você não quer nada, hein? Big Tommy is still in a bad way from that fight. Pelo menos eu vendi meu café. E eu não quero andar com o Messias. Eu não gosto do Messias. O Messias é muito pequenininho, mano. O Messias é mó pequenininho. Ah, não era gemido, era banho luxuoso. Selecionar. Eu vou andar com o meu Shire, vai. Muito mais legal. Eu vou vender o João. Eu vou vender o João. E aí eu quero... usar ele. Aprimorar não. Como é que eu vou aprimorar?
So give what you can. We're in it together. We can be one. Mano, esse grandão aqui é muito mais bonito. Olha o tamanho desse bicho. Beleza, tomamos nosso banho. Agora vamos voltar pra vila pra fazer missão. Vamos lá no Kieran.